Salve, rapaziada, Bocão GFM001, iniciando aí mais um vídeo pro canal. Tamo aqui com o Fabão da Engedismo mais uma vez. E o Fabão hoje vai dar um talentinho no carro do Capa 10. Liberar o acelerador dele aí, ó. Mostrando pra vocês aí. Pra fazer o teste no caminhão. E aí, Fabão? E aí, beleza? Tá brincando aí mais uma vez, meu velho? Mandando um talento 330 aqui. Aí sim. Botar pressão, dar uma liberada nele aqui. Dá uma liberada no bichinho do velho. Dar uma amaciada, depois nós tá com o mapa bem top aqui nele. Aí sim. Será que vai, meu velho? Aí, meu truto aí, ó. E aí, galera? Pé de pano. Pé de pano, da onde, pé de pano? Sanhaçu, Bahia, Chapada Diamantina. Namorado que está ali. Olha o boizão aí. Olha o boizão aí. Barrigona. Tá isso aí, galerinha. O Fabão tá mexendo no carrão do velho aí. Acabando de mexer, né? Vai dar uma pegada aí pra vocês verem o que vai dar. Liberando o acelerador dele aí, coisa arada. Fabão tem preguiça não, meu velho. Se tiver precisando aí de qualquer dúvida aí, pra tá chipando caminhão, esses trem aí. Tratou, carro pequeno. A bandeirona tá. Soltou. Acabando ali pra nós meter o pau aí pra ver, fazer o teste no carrão, velho. Carrão do pé de pano aí, ó. Igual o astronauta do meu. Truta, incrível Hulk. Timba! Vocês acham que eu tenho coragem? Tem, Fábio? Ah, um pouquinho tem. Você tá doido. Vou botar pra correr então. Pra ver o que vai dar. Pode dar dentro da dobra, mas eu vou pensar, você ia ficar com medo. Certeza. Bota pra correr. O trânsito tá foda. Eu não entendi o que ele falou. Corta não, bicicletinha do pai. É verdade. Galera do peso.
Vai credo! E a dobra. O pé de breque atrapalhando, vai, bora pra você ver isso. Quem foi, vamos. Chegou no trevo. Fazer uns vidão depois é carregado, né, Fabão? Não tem fim? Eu quero ver. Então 160, meu velho. Então, rapaziada, então é isso aí. Botamos correndo aí no carrão do velho, né? Fabão tá aí, ó. E aí, galera, beleza? Precisou de power chip? Como é que é, Fabão? Precisou de reprogramação, só entrar em contato aí, ó. Vai deixar aí no cantinho aí, nosso Instagram aí. Só mandar um direct, tô disponível aí pra vocês, galera. E meu capa 10 vai ficar satisfeito? Ou? Ah, vai sim. Tiramos o limitador, liberamos o acelerador do caminhão aqui. Isso, vamos ver. De carregar, isso vai dar 200. O velho também gosta de correr, família. Então é isso aí, galerinha. Não deixa de fortalecer o Fabão aí, colar no Instagram dele lá. Quem precisar de chipar aí, pode correr lá, tirar as dúvidas. E já aproveita e fortalece lá, seguindo ele lá. Tamo junto, timba. Não, Fabão? Valeu, galera. Aí, galerinha. O Fábio mexeu no caminhão aqui, né? Aí tô indo lá no barracão do meu pai levar ele, que ele vai carregar pra ele viajar. E pegar a patinetinha, que a patinetinha tava lá. Pegou isso aqui e deixou a patinete lá pra lá, porque lá tem lava-jato. Pra nós dar um banho no patinete, né? Que é o dia que ele quebrou os anel ali e sujou de óleo por baixo. A toalha seca foi mais cedo de carona ali e deu um capricho lá no patinete. Então vamos lá buscar o patinete. Tá bom, galerinha? Eu vou filmando aqui, dá uma baixada boa aqui. Eu vou filmar aqui o corre aqui no capa, caminhão do capa 10. Quem vai correr é ele agora. Ainda bem que ele colocou tudo Michelin, meu velho. Tá entendendo, não? Agora bota correndo. Que o skate tá descendo, meu velho. Vai credo. Mas ainda concordo. Agora eu vi que eu tava correndo mesmo, viu? Passarinho bateu no... Bora a brisa aqui, vocês não estão entendendo a pancada não, meu velho. Aqui na onde que o bichinho parou, eu não gosto que aconteça uma coisa dessa. Mato mal criação, você tá doido, bichinho. Acaba com a minha viagem. Era bocha. Olha lá, velho. O bichinho tá quietinho ali. Salve, rapaziada, então é isso aí, Bocão GFM001 mais uma vez, finalizando aí um vídeo pro canal. Falou, galerinha, agradecido aí todo mundo aí que tenha visto o vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, curtir e compartilhar com os amigos, tamo junto. Agradecido aí, Favão, tá mexido no carro do meu velho mais uma vez aí. Quem tiver precisando aí de chipar seu caminhão, reprogramar, carro, caminhão, caminhonete, trator, só procurar o Favão aí. Coloca mais uma vez aí, Favão, não se esqueça de ir lá pelo menos fortalecer no Instagram do amigo lá, tamo junto. Vinja Diesel. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau.